Hoje nós estamos indo para a reserva do Paiva. Beleza? Vamos para uma praia que é pertinho daqui. Como nós não gostamos de muvuca, uma prainha mais afastada. Uma praia mais afastada e mais tranquila. Não tão afastada. Mas a gente quebra aqui. Lugarzinho que nós vamos é perto e dizem que é muito gostoso. Cara correndo agora, hein? Quantas horas agora? 9h30. Tá indo meio tarde pra praia. Mas tá bom. Ciclovia. Cidade quase que toda, hein? Que legal. Vamos lá. Eu acho que essa ciclovia vai até a praia que nós vamos. Normalmente eu corro indo lá para Boa Viagem. Esse é o supermercado que nós vamos, ó, bom preço. Normalmente nas minhas corridas eu vou lá para a praia de Boa Viagem. Ontem, por exemplo, fiz 26 km correndo. E agora eu vou dar uma olhada pra cá, que eu vou. Boa Viagem é pra trás, né? Aí vou dar uma olhada aqui, que de repente eu venho correndo pra cá agora. Cidade chovendo direto e aqui um calorzão todo dia. Isso aí, pensa que vai uma presbiteriana de Candeias. Vou dronar contra a mão. Dei uma olhadinha na internet, parece que é bonitinho lá. No geral, nós sempre optamos por lugares mais tranquilos, né? Esse lado eu ainda não vim. Tô vindo agora. Tem que quebrar à direita. Ah, lá embaixo lá. Vai atravessar um rio, pelo que eu tô vendo aqui no GPS. Ah, que praia é essa aqui, hein? Acho que é Barra do não sei o quê. Agora quebro à esquerda. Segui o fluxo dessa turma aí, ó. Muita galera pedalando. Esse lado aqui é mais tranquilo, hein? Pro outro lado, lá onde eu costumo ir, que eu fui algumas vezes, vai em direção ao movimento da cidade. Aqui parece que nós estamos saindo da cidade. Legal. Agora vamos direto. Ah, eu cheguei, acho que foi por ali, ó. Quando eu cheguei aqui. Isso mesmo, acho que eu cheguei por ali. Tranquilo, hein? Olha a ciclovia do meu lado esquerdo aí, ó.
Rota dos Coqueiros. É isso mesmo que eu vi lá. Bacana. Poxa, que bonito ali embaixo, hein? Só que eu não posso olhar pra lá não, senão erra a curva. Eu não vi quanto que é moto ali. Piedade. Keep a 40, they don't know, no. Got the Henny, you get Coco. Smoke on Reggie, that's a no-no. Driving slow-mo in the photo. Bitches ready for them photos. That's a lot of things on my mind, yeah, yeah, yeah. Stacking money like 365. Cause this shit is real. Cause this shit is real. Don't say you get money, boy, you been broke. Did you dash up in my circle, you can roll. Only cash up in my vision and the soul. Now I'm smashing on the model cause I bought. Hey, this is cream, I'ma take the team. We gon' be hot, hot like steam. I just got the dreams, I don't know what you mean. It's all funny to the feet, I get 50 to my G. Hey. Bem-vindo ao Cabo de Santo Agostinho. Velocidade máxima 60. Fiscalização eletrônica. Agora eu tenho que lembrar de um retorno que eu tenho que fazer. E é cheio de condomínio. Condomínio fechado com o clube à beira-mar. Cheio de condomínio aqui. Muita casa bonita aí, hein? Mas também fecham a praia, né? Não dá pro acesso à praia, fica mais restrito. Bonito aqui, hein? Bacana. Estrada dos Coqueiros. Desvio. Acho que ia pra lá, hein? Tinha que ir pra lá, Will. Errei aqui. Fiquei olhando os prédios aí e errei. A gente erra, mas acerta. É, tá cheio de vigia aí. Bom para correr aqui. Esse condomínio bonito, hein? É, as graninhas toda paradinha. E aqui pegando direto, saiu lá em Porto de Galinhas. E daqui até lá são o quê? Uns 50 km. Uns 40 km daqui, mais ou menos. Por aí, pertinho. Então, daqui uns dias nós devemos dar uma passadinha lá em Porto de Galinhas. Ah, tá. Eu vi na internet aqueles prédios ali com umas faixas meio marrom. Ali eu faço o retorno.
e entro numa estradinha de chão. Pô, que gostoso andar de bike e correr aqui, hein? Tranquilo. Aí eu entro aqui, ó. Acho que eu entro aqui. Ali, ó. Onde a galera tá passando de bike. Tem que entrar aqui, ó. Faixa marrom, tem um retorno ali, eu faço o retorno. Aí eu retorno aí. Faço o retorno e entro ali numa entradinha de estrada de terra. Tem esse pé de buriti aí, ó. Quebra aqui. Vambora. Agora, pelo que eu vi, quebro primeira à esquerda. Tem que ficar esperto aí nos areiões. No areião. Agora aqui, ó. Primeira à esquerda. Vambora. E agora, eu tenho que achar um poste que tá no meio da rua para eu quebrar a direita. Aí já sai direto lá na parada lá que eu quero. Tchururu. O que aconteceu com esse carro aí? Estragou? Esse poste aqui, ó. No meio da rua. A moto dá umas reboladinhas no areião. Normal. Vamos que vamos. Oi, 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 bom na grama. Vamos. Oi, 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 bom na grama. Vamos pra grama. Eita, chegou. Cause this shit is real. Oh, cause this shit is real. Oh.